Você quer o que, Duque? Tá aqui aguardando, ó. Acabamos de chegar no aeroporto. Vamos ficar aqui quietinhos. O Duque tá acalmando, que tá muito calor, gente. Duque, vai pra casinha, amor. O Duque tá aqui, ó. Aí fizemos uma barreira pra ele não poder passar, porque ele não pode passar pra lá. Tem que ficar quietinho num canto, ó. Filho, você já comeu o picotinho que a mamãe deu? A mamãe vai te dar mais. Ó, outro biscoitinho. Pera aí. A Lilia já tá almoçando. Que delícia, hein? Alguém acalmou aqui, ó. Já comeu um monte de espetinho de frango. Aí acalmou agora. Pessoal, Duque veio correndo igual um doidinho, tadinho, pra fazer xixi, tava apertado. Ele não faz no tapetinho, não faz em lugar nenhum dentro do aeroporto. Aí agora a gente já tá aqui. E ele tá rodando tudo, ó. Estamos aguardando o Uber pra ir pra casa. Vamos lá, na Lelê. Cadê? Vamos? Ai, chegamos, graças a Deus. Bora, bora! Aí estamos aqui na praça da Uber, né? Ó, tem vários restaurantes pra você fazer um lanchinho enquanto você aguarda o Uber. Estamos por aqui agora, esperando. Chegamos em casa. Alguém já cheirou tudo. Aí já tá jantando, ó, tudinho. Tava com fome, mamãe. Tá papando tudo, ó. Quem foi que papou tudo, mamãe? Quem foi, mamãe? Quem foi, mamãe? Cadê ele que eu não tô vendo? Cadê? Papou tudo, mamãe. Lindo. O quê? Tá desmaiadinho, mamãe. Eu vou começar aqui desfazendo mala. Já botando roupa já. Tudo pra lavar. Enquanto a gente espera aí uma comidinha chegar, a gente já age a vida, né? Então bora lá. A gente tem que tirar isso aqui, ó. A parte aqui de trás é toda pra lavar. Vou pegar a minha, da Lele e do papai e já mandar ver. Oi, gente! Em casa, graças a Deus, chegamos super bem. Foi ótima a viagem. Natal foi maravilhoso. Foi uma delícia. E agora já estamos aqui na casinha. Me contem aí como é que vocês foram de Natal. Comenta aqui pra mim onde que vocês passam Natal. Com a família, com os amigos. Ou passaram em casa só a familhinha de vocês. Enfim, me contem aqui nos comentários. Agora eu já tô cansado. Eu já fui, tô indo pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, né? Botando já as coisas no lugar. Porque amanhã já, o dia pega, né? Já tem um monte de coisa pra fazer de manhã, a gente tem uns compromissos pra resolver. Aproveitar que o papai ainda vai estar em casa de férias aí até o ano que vem, né? Então tem que aproveitar. E aí a gente já tem um monte de coisa pra resolver de manhã, tem banho do Duque, enfim. Então já vou começar agora botando roupa pra bater.
Já liguei lá a máquina. Papai desceu agora com o Duque, porque ele jantou, né? Comeu bem. E ele não tinha comido o dia todo, só tava beliscando. Mas ele jantou um monte agora. Aí ele desceu pra ver se ele faz lá o número 2, né? Que ele não tinha feito hoje. Então, bora lá lavar uma roupa. Enquanto a comida não chega, a gente pediu comida, né? Pedimos comidinha pra gente, porque não tem condições pra fogão nenhum agora. E eu acho que eu também nem tenho o que comer. Tipo assim, carne, essas coisas, né? Acho que eu só tenho uma carne e um frango que tá tipo congelado, não tem como. Aí estamos aguardando a comida. Enquanto a comida chega, a gente vai lavando roupa. Já vai organizando as malas no lugar, né? Porque aí super adianta... Deixa eu apagar aqui. Super adianta já pra amanhã, né? Então bora lá comigo. Oi, gente. Comida chegou que eu nem filmei nada pra vocês. A fome foi, ó, feia. Comemos rapidão, tipo... Acabou. Já acendi a roupa, agora já acabei de tomar um banhozinho. Vou dar uma relaxadinha ali pra daqui a pouquinho tá dormindo, né? Bom que já foi uma máquina de roupa. Aí amanhã já amanhece mais ou menos seca, já dá pra eu bater a outra. Então agora eu vou dar uma deitadinha, dar uma relaxada. Prontinho, ó. Roupinha já tá aí tudo lavadinho, secando. Amanhã já vai estar prontinha já pra eu bater mais uma máquina. Oi, gente. Menina, acabou que eu esqueci ontem de terminar o vlog. Falei que ia dar uma deitadinha pra descansar. E vim a finalizar aqui com vocês, né? Finalizei, foi na cama. Apaguei. Tava muito cansada, gente. Porque assim, por mais que seja de avião, né? Que é rapidinho, tipo 1h40, Rio, Brasília. Mas eu tava com o Duque. Então assim, eu não tenho como relaxar. Essa 1h40 eu fico ali tensa com ele, sabe? Não tem como eu relaxar, deitar, dormir, cochilar um pouquinho, nada disso. Até terminei de assistir o filme que eu tava vendo, né? Quando eu fui, eu assisti um pedacinho do filme, mas não deu pra terminar, porque o Duque ficou bem agitado na ida. E aí eu parei o filme. Aí agora, na volta, eu terminei de assistir, né? Que até que foi mais tranquilo a volta, sabe? Ele ficou o tempo todo na caixinha, não abri hora nenhuma, não tirei hora nenhuma. Mas eu deixei a caixinha em cima da minha perna, sabe? Eu tirei ela debaixo do assento. Aí no comecinho do vídeo eu mostrei pra vocês, né, que ele tem que ir lá no banco, embaixo do banco, né, na frente do meu assento. E ele fica bem nervoso, então o que é que eu fiz? Depois que subiu e tal, e eu peguei, tirei ele, coloquei a caixinha em cima da minha perna, sabe? E ficou ali fechadinho. De vez em quando ele dava umas latidas, ficava bem irritado, mas eu ia falando, acalmando ele. E ele aceitou ficar ali dentro, ficou quieto. E as aeromoças também, nossa, que maravilha. Passava pra lá e pra cá, tem umas que, sabe, são de boa. Viu que ele tava ali, mas tava dentro da caixinha. Não reclamou, não falou assim, ó, tem que ficar lá embaixo. Ele tem que ficar lá embaixo. Porque tem umas que perturbam, sabe? Você já tá estressada porque o bichinho tá estressado. E aí vem ela ficar perturbando você. Que tem que ficar lá embaixo, que não sei o quê. Qual o problema da caixa ficar em cima da sua perna? Fechadinha. Não vejo problema algum, né? Mas enfim, foi tudo bem, graças a Deus. Aí ele ficou... bem mais tranquilo do que na ida, né? Mas eu fico muito tensa, Alexandre, também, porque a gente fica, né, revezando pra acalmar ele e tal. Enfim, gente, eu sei que eu deitei pra descansar, que ia ver celular, mexer nas coisas, porque esses dias todos eu quase nem vi vídeo, nada, não fiz nada. Apaguei, só acordei hoje, era 8h30 da manhã. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado aí. Enfim, estamos em casa de novo, graças a Deus. Então vamos embora começar o nosso dia de hoje, né? Porque tem mercado pra fazer, tem um monte de coisa pra resolver, banho de Duque. Então já vou começar um outro vlog e eu aguardo vocês lá no outro vlog também. Um beijo pra todo mundo, fiquem com Deus até os próximos vídeos. Tchau, tchau!